objects. Vou matar esse filho da puta. Vou pegar Devotion ainda. Não, pega Devotion. Ah não, vou tentar na vida, mano. Tá entrando, tá entrando. Entrou, entrou. Em cima da casa, em cima da casa, em cima da casa. Tá não, tá não. Pera aí. Não. Boa, aí, mano. Um tiro. Sou ruim, caralho. Eu sou ruim. Fudeu. Demorou pra trocar minha arma, mano. Falei que eu sou ruim, ô filho da puta. Eu sou ruim. Sou ruim, ó. Sou...